Forte. Graças à sua contribuição para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. No ar, debate da Rio. Apresentação, André Afonso Monteiro. Olá, amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, a rádio que toda a família pode ouvir. Hoje o programa Debate na Rio, comigo André Monteiro na apresentação, aqui ao meu lado o Fernando Pereira também e daqui a pouquinho a Nádia do Couto Vale, que já se encontra aqui nos estúdios da Rádio Rio de Janeiro e está terminando uma gravação e vai comparecer aqui para compartilhar conosco deste momento. Ali na técnica, o nosso querido Cláudio Almeida, cuidando para que tudo, o som, chegue da melhor maneira possível para você, amigo ouvinte. Lá nos telefones, a nossa querida Leilinha, que está ali com toda a gentileza do mundo. Você pode ligar no 3386-1400 e transmitir o seu recado. Ali na, ele não chegou ali ainda, o Caio, mas ele está ali sempre à nossa disposição para levar o conteúdo da Rádio Rio de Janeiro pelas nossas redes sociais, pelo Facebook e pelo YouTube. E você também, amigo ouvinte, pode interagir conosco, além da nossa página no YouTube e também do nosso canal, do nosso canal no YouTube, da nossa página no Facebook. Você pode também nos ouvir e nos assistir através do nosso site, radioriodejaneiro.am.br, em que você vai nos assistir aqui ao vivo e também vai poder mandar a sua dúvida, a sua colocação para participar hoje do programa Debate na Rio. E o programa de hoje, amigo ouvinte, ele vem em uma forma de lembrar a nós a publicação de dois livros importantíssimos da doutrina espírita. Em 18 de abril de 1857, Allan Kardec publica O Livro dos Espíritos. Em 15 de abril de 1864, foi publicado O Evangelho segundo o Espiritismo. Então, o programa Debate na Rio de hoje é para justamente a gente fazer uma colocação sobre a importância desses dois livros e, acima de tudo, para saber de você, amigo ouvinte, qual a importância que você encontra, que você consegue identificar nesses dois livros, ou qual aquele item, aquela pergunta que você mais gosta, que você tem uma dúvida, que você queira tirar aqui, compartilhar conosco. Então nós vamos fazer a leitura aqui, primeiro de um trecho do prefácio em O Evangelho segundo o Espiritismo, e depois também de uma introdução, de uma parte da introdução em O Livro dos Espíritos. Então diz assim Kardec, é uma mensagem do Espírito da Verdade no prefácio em O Evangelho segundo o Espiritismo. Os Espíritos do Senhor, que são as virtudes dos céus, qual imenso exército que se movimenta ao receber as ordens do seu comando, espalham-se por toda a superfície da terra e, semelhantes a estrelas cadentes, vêm iluminar os caminhos e abrir os olhos aos cegos. Eu vos digo, em verdade, que são chegados os tempos em que todas as coisas hão de ser restabelecidas no seu verdadeiro sentido, para dissipar as trevas, confundir os orgulhosos e glorificar os justos. As grandes vozes do céu ressoam como sons de trombetas, e os cânticos dos anjos se lhes associam. Nós vos convidamos, a vós homens, para o divino concerto. Tomai da lira, fazei uníssono as vossas vozes, e que num hino sagrado elas se estendam e repercutam de um extremo a outro do universo. Homens, irmãos a quem amamos, aqui estamos, junto de vós, amai-vos também uns aos outros, e dizei do fundo do coração, fazendo as vontades do Pai que está no céu, Senhor, Senhor, e podereis entrar no reino dos céus. O Espírito de Verdade é um prefácio em O Evangelho segundo o Espiritismo,
Ele tem uma nota da editora. A instrução acima, transmitida por via mediúnica, resume a um tempo o verdadeiro caráter do Espiritismo e a finalidade desta obra, por isso foi colocada aqui como prefácio. Então, a gente vai fazer primeiro, nesse primeiro bloco, esse prefácio ao Evangelho segundo o Espiritismo. No segundo bloco, nós vamos ler a introdução em O Livro dos Espíritos. Eu vou passar aqui a palavra inicialmente para a Nádia, para ela comentar esse prefácio do Espírito, dessa mensagem do Espírito da Verdade, e trazer para nós a importância do Evangelho, hein, Nádia, e como a gente pode encontrar ali meios e recursos para cada vez mais nós entrarmos em comunhão com as leis divinas. Essa introdução que é colocada como prefácio para o Evangelho segundo o Espiritismo, que é a terceira obra da codificação, é deslumbrante. Ela vem por via mediúnica, por isso que não pode ser menos do que deslumbrante, mas para nós ela é emocionante, porque ela consegue entrar no nosso coração e exatamente penetrar a instância à qual se dedica ou se orienta o Evangelho, que é a parte moral, portanto, é a parte do nosso projeto existencial maior ao longo das encarnações. Então, essas vozes, né, quando ele usa, né, o autor espiritual, não sabemos se foi só um, se foram vários, mas essa imagem das vozes e das vozes ecoando, como ele coloca, pelo universo, é interessante nós analisarmos a palavra que os espíritos, vou usar assim no plural, né? Não sabemos quem assinou, mas os espíritos usaram universo, porque poderiam ter usado na Terra. Sim, sim. Não é que as vozes poderiam e devem ecoar pela Terra. O que para nós já está se revelando, nós estamos constatando, muito já é difícil. É um espetáculo, né? Não é? Mas muito difícil, né, Fernando? Já é. De um extremo a outro do universo. Do universo, não é isso? Então, de um extremo a outro, às vezes do país onde nós estamos, já é difícil. Se fosse do planeta, já seria difícil. Uhum. Mas eles ainda maximizam isso, magnificam isso para o universo. O que nos remete à nossa responsabilidade como habitantes, como condôminos deste planeta, no conserto dos orbes no universo. Porque cada um de nós, aliás, o Pitágoras diz que nós, se pudéssemos, nós íamos ouvir a música dos astros. Isso é uma coisa espetacular, né? Então, o nosso astro, né, o nosso planeta, ele vai também, ou deve estar, aí, digamos assim, oferecendo algumas notas musicais, mas nós não sabemos em que ritmo, não sabemos em que tipo de música, ou se nem pode ser considerado como música, só como barulho, porque nós vemos que naquele livro Cartas de uma Morta, né, que foi psicografado pelo Chico, mas a autora espiritual é a mãe dele, o espírito que foi mãe dele aqui, mãe biológica, e ela diz que o nosso planeta tem uma capa, né, estranha, para dizer o mínimo, né, devido às nossas vibrações de belicosidade, de perversidade, de reincidência no erro, de afastamento da lei de Deus. Ao mesmo tempo, Yuri Gagarin disse que o nosso planeta é azul, né? De acordo lá com o efeito Tyndall, eu acho, né? Dessas coisas aí que os físicos explicam. Mas, enfim, essas vozes que de alguns orbes certamente já devem reverberar pelo infinito dos espaços. Mas as nossas vozes ainda precisam entrar num diapasão moral de tal ordem que nós possamos emitir, produzir esses sons benfazejos em acordes espirituais que possam fazer jus à misericórdia de Deus que nos mantém aqui. É interessante, por outro lado, nós também considerarmos o trabalho imenso de Kardec, que nos traz aí nessa terceira obra da codificação, na sequência, mas, sobretudo,
nós imaginarmos que esses projetos que estão aí postos estão sob nossa responsabilidade. Sim. Não só há um século e meio, mas há muitos séculos desde quando nós tivemos a honra, a misericórdia de encarnarmos aqui como criaturas de Deus. Sim, muito bem. Fernando. Queridos ouvintes, é um prazer estar aqui novamente com vocês. Eu vou pegar o gancho da Nádia. Gostou? Leva para você. Com certeza. Da responsabilidade. Né? Porque se a gente analisar essa mensagem, ele fala que um imenso exército se movimenta sobre as ordens de Deus para trazer essas benesses morais para a humanidade, né? Que são tão necessárias para nós. E é uma responsabilidade que nós vamos fazer com isso. E eu vou trazer até um relato pessoal, que eu sou de família espírita, mas eu me tornei realmente espírita lá para os 30 anos. Mas eu, com 15 anos, eu já tinha lido o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, o Evangelho. O Evangelho, então, eu parei assim e falei, nossa, mas que livro interessante. Isso aqui é um manual de moral. Eu achei lindo, mas não mudou nada na minha vida. Não mudou naquele momento. Naquele momento não mudou nada. Aliás, é o que nós comentamos inicialmente depois da leitura de cada página, né? Esta página é linda, que lição maravilhosa. Nós aí só falta aprender, né? Não, pois é. Então, assim, é tudo muito lindo. É um esforço que essa espiritualidade faz para trazer essas informações para a gente. Mas não basta só a gente achar bonitinho, achar legal, achar maravilhoso. A gente tem que fazer alguma coisa com essa informação. A gente tem que tentar transpor somente o conhecimento de você ter acesso a essa informação para a sua vida. Né? E até tem uma parte do Evangelho que eu separei aqui, lá no capítulo 17, dos bons espíritas, que vem aquela frase que fala que o verdadeiro espírita é reconhecido pela sua transformação moral e pelo esforço que faz. Então esse esforço é importante para a gente transpor essas lindas palavras, esse trabalho de amor que essa espiritualidade fez para trazer essas informações para a gente, para a nossa vida. Para ação. Para ação. Né? E a gente que conhece a mediunidade sabe que existem várias barreiras para poder transpor esse véu espesso aqui da Terra, para poder essa mensagem passar da mente do espírito, passando pela mente do médium, para o lápis e para o papel, para poder chegar a informação para a gente. E a gente deve realmente valorizar esse esforço, não só desses espíritos, mas dos médiums, através deles vieram essas informações. Posso falar? Sim, aqui, claro. Você sabe que agora, recolocando, porque é muito emocionante essa mensagem, recolocando essa questão, nós ainda há pouco pensamos na nossa responsabilidade, porque, afinal de contas, somos vozes, né? E um dia estaremos no diapasão do amor de Deus. Mas, por enquanto, estamos ainda fora do tom, um pouquinho, digamos assim. Desafinados. Mas você veja, essas vozes que repercutem no universo são as vozes deles também, né? Sim. Então, nós temos já vozes que repercutem no universo dos nossos mentores, desses espíritos que são essa pleiade, né, de tutelares, né, da humanidade, responsáveis pela nossa evolução, que assinaram várias mensagens aí da codificação. E nós temos informações espirituais de que os outros orbes, em outras moradas da casa do Pai, existem humanidades luminosas que oram por nós aqui no planeta Terra, porque nós estamos avisados pelo Sermão do Monte que nós vamos herdar a Terra. Não esta Terra, na condição em que nós a colocamos, mas a Terra regenerada. Né? Então, há essas humanidades radiosas que habitam palácios siderais, que oram por nós para que nós façamos esta transição, optando nesta encruzilhada civilizatória em que nós nos colocamos, pelo caminho de Deus, pelo caminho do amor, pelo caminho da lei de amor.
né? Da solidariedade, da bondade, da generosidade, numa ética de tolerância, numa ética de generosidade. Então, são essas vozes que já constituem um coro espiritual grandioso que ecoa pelo infinito dos espaços, que nos convida a entrar nesse diapasão e que nós vamos precisar ir fazendo os nossos ensaios, né? Nas nossas aulas de canto imortal do amor, para um hino imortal de amor, mas nós podermos ser um dia também partícipes desse coral. Nem que seja, e no início será mesmo, para fazer aquele vocal de base, né? Lá de que fica lá atrás, fica... né? Mas olha, se nós pudermos fazer esse com amor, né? No coral do universo, nós já teremos transposto tantas e tantas barreiras morais que atualmente nós ainda envergamos. Porque a grande questão é que, assim, por mais que a gente observe esses espíritos, eles estão tão distantes de nós, mas eles não estão tão distantes de nós assim quanto a gente pensa. Porque quando dizem que o esforço é que faz o verdadeiro espírita, se nós realmente nos colocarmos nessa estrada, a imagem que me vem na mente, esses espíritos estão prontos a nos puxar. Exatamente. De braços estendidos, muitas das vezes esperando apenas essa resolução. Exatamente. Quando nós tomamos a resolução, nós entramos numa determinada faixa. Sim. Não é isso? E eles potencializam essa nossa vontade, que ainda é muito frágil no estágio evolutivo em que nós estamos, por isso nós precisamos, você chamou da mão, né? O impulso. Eles vêm potencializar pela afinidade vibratória de projeto existencial, não é? De rumo ao amor. Perfeito, perfeito. Até pegando uma segunda carona... também estou dando para você. O Fernando pegou uma carona, a Nádia aqui, ela está distribuindo carona hoje para todo mundo. Até para você também, amigo ouvinte. Amigo ouvinte, pode pegar essa carona e venha para nós, viu? Venha para nós. Continue aqui conosco, lá pelo WhatsApp, pelo telefone, pelo Facebook, por tudo. Pelas ondas da rádio. Pegando essa carona nessa vibração de amor. Porque vocês colocavam... A Nádia colocou, o Fernando também, nessa questão da... Porque muitas vezes a gente lê o livro dos Espíritos, o estuda, faz o Evangelho, e a gente diz que isso está um pouco distante. Já vi, em algum momento também eu já devo ter falado isso na minha existência. Nossa, isso aqui está complicado ainda para eu colocar em prática. Mas a Nádia falou essa questão da vontade, né? Que os espíritos potencializam isso em nós, e Kardec ele faz essa indagação aos benfeitores espirituais em O Livro dos Espíritos. Ele vai dizer um momento, naquele capítulo dos vícios das paixões, dos vícios, ele vai dizer se existe algum mal que é irresistível, né? E os espíritos vão dizer que não. Ele fala assim, que com pouco, né? Com o mínimo de esforço possível, a gente conseguiria vencer esse mau impulso, né? Esse vício. Mas que muitas vezes a nossa vontade é da boca para fora. É débil. Lá no nosso íntimo a gente ainda sente um prazer com aquela prática. E ele vai dizer que a gente consegue, através dos bons espíritos, o apoio necessário para vencer essa má tendência. Sim. Né? Porque nós vamos, às vezes nós estamos com a vontade de ir. Sim. Mas não é que nos dá uma saudade do erro? Saudade do erro? Sim. A gente ainda é apegado a essas sensações. Exatamente. Então, quando eu fazia aquilo, pronto. Aí foi mais forte do que eu. Aí tem aquela história, a carne é fraca. A carne não é nada. Quem governa a carne é o espírito. Quem é fraco é o espírito. Aliás, o Kardec abre a segunda parte de O Céu e o Inferno, a Justiça Divina segundo o Espiritismo, com este capítulo, a carne é fraca. Colocado, evidentemente, entre aspas, porque não é a carne. Somos nós que governamos a carne. Com certeza. E uma coisa interessante da forma como Kardec estruturou o Evangelho segundo o Espiritismo, que eu acho fantástica, é que ele coloca, num primeiro momento, as mensagens de Jesus...
que por si só já tem uma carga dentro do nosso psiquismo, de várias e várias encarnações tendo acesso a essa mensagem do jeito que ela foi passada. Depois vem a análise de Kardec, que é a análise de um encarnado sobre aquele tema. E logo depois vem as instruções dos espíritos, que é uma análise dos desencarnados sobre o mesmo tema. Que não necessariamente é igual a de um encarnado, porque a visão deles é diferente. Exatamente. Né? E isso dá fecha o conceito e permite realmente que a gente tenha uma visão ampla sobre aqueles assuntos morais, que não são assuntos que nós estamos acostumados a refletir a respeito deles. Né? Então ali a gente realmente tem uma ferramenta maravilhosa para poder tirar o máximo de proveito daquelas informações. Você veja que é importantíssimo nós vermos, é uma tentativa, na verdade é um exercício, nós tentarmos entrar na cabeça do Kardec. Sim. Né? Porque entrar na cabeça dele significa analisar o produto, é o que nos cabe no momento, analisar o produto daquela cabeça, né? Daquele espírito. Sim. Então, analisar a estrutura da codificação, a ordem das obras, depois dentro, por que cada uma foi. Muitas pessoas acham que o Evangelho é a segunda obra. Eu já disse duas ou três vezes aqui que é a terceira obra. Sim. A segunda obra é o Livro e dos tem Médiuns. Tem um porquê ser a terceira obra. Tudo tem um porquê. E você agora, Fernando, nos abre também uma outra possibilidade de nós analisarmos, que também certamente você faz e também faz, que você colocou isso do ponto de vista de cada capítulo do Evangelho. Mas se nós tomarmos em outro ângulo, sob outro ângulo, a estrutura de cada obra, você vai ver que isso é um manancial de lógica, né? Apesar de o Evangelho ser uma coisa moral, mas aí está uma lógica. Até porque a lógica do Evangelho se contrapõe a nossa lógica cartesiana, né? Sim. A lógica que ainda estrutura tanto a nossa ciência quanto a nossa filosofia. Então, essa é uma parte do nosso estudo, desenvolvermos um olhar sobre a estrutura da codificação, do conjunto todo, inclusive das obras auxiliares da Revista Espírita, etc., e depois, dentro de cada obra, a sequência. Depois, dentro de cada sequência, como você fez agora, a estrutura de cada capítulo. Isso é fundamental, porque esse aqui é o arcabouço. Sim. Sim. Esta aqui é a estrutura, a engenharia estrutural da codificação, que não é coisa pouca. Geralmente as pessoas falam assim, Kardec foi um discípulo de Pestalozzi, é um educador por excelência, é um pedagogo por excelência. As pessoas não pensam que isso se resume numa prática que ele estruturou realmente pedagogicamente as obras e cada obra. Isso aí é nítido. Eu vou citar até, já que a gente está falando do Evangelho, você vê lá no capítulo 2, O Meu Reino não é deste mundo, que tem o item 5, ponto de vista, não é à toa que ele está no começo do Evangelho, que ele é fundamental para você entender todo o Evangelho, porque você precisa daquele ponto de vista para entender os conceitos que vêm depois. Os quatro primeiros capítulos, né, se você não, assim, eles são uma base para você poder compreender os demais. Com certeza. Não vim destruir a lei, meu reino não é deste mundo, né? Sim, sim. Não foi à toa que Kardec fez dessa forma. E você vê como é que ele vem numa gradação de cima para baixo, não é isso? Você agora acabou de citar. Qual foi a ordem que você citou não, aí, André? Não vim destruir a lei. A lei que é a lei de Deus, governa tudo. Depois é o mundo. Isso. E depois somos nós, não é isso? Então, é uma lógica. Por isso que a nossa doutrina é uma doutrina racional e racionalista, né? Então, é uma lógica absolutamente irretocável que nós vemos aí patenteada. Amigo ouvinte, nossa, o Cláudio já está ali nos alertando. Cláudio está de volta, seja bem-vindo, Deus o abençoe. Já está puxando nossa orelha, já, né? Voltou o mesmo, tá bem. Amigo ouvinte, nós faremos uma pequena pausa e retornaremos com o segundo bloco, falando agora sobre o Livro dos Espíritos. Até já. Debate da Rio.
Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. Que diria o Cristo se viesse hoje entre nós? Essa e outras perguntas são respondidas por Kardec na obra A Gênese, que completa este ano 150 anos. Nos dias 12, 13 e 14 de outubro, venha participar do 5º Congresso Espírita do Rio de Janeiro. Faça já sua inscrição pelo site www.cerge.org.br. Está precisando de manutenção na sua televisão, na sua antena? Deseja comprar microfones novos, fios e conversores? Venha para a loja Playcolor, aberta de segunda a sábado na rua São Luiz Gonzaga, 177 Loja, bem no Largo da Cancela, em São Cristóvão. Na loja Playcolor você encontra vendas, instalações e manutenção de equipamentos eletrônicos. Informações por e-mail, playcolor@ig.com.br ou ligue 2589-8333, 2589-8333. A Companhia Teatral Os Mensageiros apresenta Entre Dois Mundos, peça dos autores Chico Xavier e Divaldo Franco, que fala sobre os espíritos anônimos e famosos que vêm explicar o que encontraram após a desencarnação. Até 29 de abril, todos os sábados e domingos às 7h30 da noite, no Tijuca Tênis Clube, Rua Conde de Bonfim, 451. Não perca a peça Entre Dois Mundos, do diretor Kaique Assunção. Há vários postos de venda. Para saber mais, ligue 3088-6519 ou 99531-5853. 3088-6519 ou 99531-5853. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de abril, Libertando-se da Solidão, o livro dos Espíritos, pedra fundamental do Espiritismo. Tabagismo, um mal para o corpo com lesões nas futuras reencarnações. E saiba mais sobre obsessores e a cura da obsessão. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505 de segunda a sexta ou pelo site correioespirita.org.br. J462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 13h28. Debate da Rio. Apresentação: André Afonso Monteiro. Olá, amigo ouvinte, programa Debate na Rio, aqui na Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade e a rádio que toda a família pode ouvir e pode assistir. E hoje, programa Debate na Rio, aqui comigo André Monteiro, com a Nádia do Couto Vale e com Fernando Pereira, falando sobre a publicação dos livros, das obras espíritas, o Livro dos Espíritos e também o Evangelho segundo o Espiritismo. E, amigo ouvinte, nós queremos também colocar que a Rádio Rio de Janeiro, nós estamos fazendo agora uma campanha, uma pesquisa, uma enquete também aqui em um programa Debate na Rio, para saber qual o tema que o amigo ouvinte deseja para a próxima quinta-feira. Então, nós sugerimos dois temas, o primeiro que é Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho, e o segundo que é a Lei do Trabalho. E ambos têm um motivo agora, recente o descobrimento do Brasil, e também dia 1º de maio, Dia do Trabalhador. Então, amigo ouvinte, sinta-se à vontade para escolher, e a maioria vai decidir qual o próximo tema
da próxima quinta-feira em um programa Debate na Rio. E aqui, pelo nosso WhatsApp, pelo nosso telefone, Luiz da Ilha, ele coloca: no meu entender, a proposta dos livros da codificação espírita não é tanto para instruir as nossas mentes para que estejamos cheios de conhecimento das escrituras e talvez cheios de orgulho por isso, como dar a luz a quem dê que possamos andar conforme os bons caminhos de Deus. Também não esqueçamos as psicografias de médiuns espíritas. E o Celso Martins de Niterói, ele coloca que numa tarde de 2002, ele encontra no campo da UERJ uma aluna que falou o seguinte para ele: eu faço o quinto ano do curso de medicina, não tenho religião. E se tivesse, seria espírita. E aí ele diz, né, que na UERJ tem um pavilhão João Lira Filho. Eu conheci na UEG, o Catedrático de Filosofia. Então, Celso Martins, de Niterói, até nessa questão da UERJ, a Nádia pode falar bem, né? É, pois é, não sei se posso usar um minutinho só. A Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, tem um programa vinculado ao Centro de Ciências Sociais, que é o PROEPER, o Programa de Estudos e Pesquisas das Religiões. Cada religião tem um representante, eu tento não fazer feio lá representando o espiritismo. Ah, com certeza não faz. E nós temos muita liberdade lá de trabalhar isso. É um espaço maravilhoso. É aberto ao público. É um espaço maravilhoso que nós temos de conviver com todas as religiões. E eu já fiz lá 7 congressos locais, nacionais e um internacional, da França-Brasil. E, no momento, dadas as condições físicas da UERJ, nós estamos ainda sem condições adequadas para fazer, mas vamos ver se, a partir do ano que vem, nós retomamos isso. Então, essa é um espaço, uma oportunidade maravilhosa que nós temos, não só de conviver com as outras religiões, como, aliás, é a orientação do Espiritismo, e eu tenho a convicção de que só conhecendo é que nós podemos compreender. Perfeito. Só compreendendo é que nós podemos tolerar, e só tolerando é que nós podemos amar. Né? Perfeito. Chegar lá. Por isso, todos os nossos congressos lá do Espiritismo, que nós temos até instituímos um projeto Espiritismo na Universidade, que nós saibamos, é o único projeto, é o único espaço no Brasil, e também não conheço em outros países, em que nós tratamos especificamente do Espiritismo na Universidade, e os nossos congressos são de segunda a sexta, de 9 às 17. Então, é um espaço maravilhoso que nós temos. E sempre encerramos todos os congressos nossos com um painel interreligioso. E todos os representantes das religiões falam sobre um aspecto do tema geral que eu destaco e peço a eles que contem para nós qual é a visão que aquela religião tem sobre aquele aspecto. Por exemplo, nós fizemos, para encerrar, nós fizemos o terceiro congresso que nós fizemos em 2015, que foi O Céu e o Inferno, de Platão e Dante a Kardec. Nós destacamos como a sua religião vê o céu e o inferno, só para dar um exemplo de como é que nós fazemos isso, né? Muito bem. E durante a semana tem algum evento? Não, evento assim não. E, na verdade, o setor que mais faz esses eventos é o Espiritismo. Muito bem. Né? E também, no momento, nós não temos muita condição de ter atendimento lá na sala do PROEPER, que fica no 8º andar, mas não temos lá muita condição, porque as atividades na UERJ estão um pouco prejudicadas, interrompidas, né? Uma questão financeira, né? Então, amigo ouvinte, nós agora vamos fazer aqui a leitura de um trecho da introdução no Livro dos Espíritos e vamos agora, com os nossos debatedores, comentar um pouco sobre esta obra também. Diz Kardec, introdução do Livro dos Espíritos ao estudo da doutrina espírita. Item 1.
Para se designar em coisas novas, são precisos termos novos. Assim o exige a clareza da linguagem para evitar a confusão inerente à variedade de sentidos das mesmas palavras. Os vocábulos espiritual, espiritualista, espiritualismo têm acepção bem definida. Dar-lhes outra para aplicá-los à doutrina dos espíritos fora multiplicar as causas já numerosas de anfibologia. Com efeito, o espiritualismo é o oposto do materialismo. Quem quer que acredite haver em si alguma coisa mais do que a matéria é espiritualista. Não se segue daí, porém, que creia na existência dos espíritos ou em suas comunicações com o mundo visível. Em vez das palavras espiritual, espiritualismo, empregamos para indicar a crença a que vimos de referir-nos os termos espírita e espiritismo, cuja forma lembra a origem e o sentido radical e que por isso mesmo apresentam a vantagem de ser perfeitamente inteligíveis, deixando ao vocábulo espiritualismo a acepção que lhe é própria. Diremos, pois, que a doutrina espírita ou o espiritismo tem por princípio as relações do mundo material com os espíritos ou seres do mundo invisível. Os adeptos do espiritismo serão os espíritas ou, se quiserem, os espiritistas. Como especialidade, o Livro dos Espíritos contém a doutrina espírita. Como generalidade, prende-se a doutrina espiritualista, uma de cujas fases apresenta. Essa é a razão porque traz no cabeçalho do seu título as palavras filosofia espiritualista. E falando em filosofia, passamos a palavra aqui para a nossa Nádia. Pois é, você sabe que há muitas pessoas que dizem que a doutrina espírita é uma ciência, né? Na verdade, ela é uma filosofia espiritualista. Não podemos deixar de considerar que ela sim foi classificada e enunciada pelo codificador. Sim. Né? E aí, nessa introdução, que é um texto avantajado, né? Nós temos algumas considerações a fazer antes da filosofia. Bom, a filosofia ele já disse que é. Aliás, o nosso artigo na revista... Deixa eu fazer uma... Faz um mexer. Um mexer aqui da revista Cultura Espírita, do Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Agora, neste mês, o nosso artigo é sobre o conceito de filosofia científica, que nós passamos um pouco por Kant, etc., porque a filosofia é espiritualista. O espiritismo é a filosofia espiritualista de comprovação científica e consequências ou efeitos religiosos. O Kardec usa efeitos religiosos, né, em obras póstumas. Então, sob esse contexto, sob esse ponto de vista, a primeira coisa que nós devemos observar é a honestidade, o brio intelectual, o rigor científico do Kardec, porque tudo que é da pena dele, ele coloca em outro tipo, não é isso? Em letrinhas sim, menores, sim, né? Uhum. Tudo, as notas preciosas. Toda vez que eu falo em nota, eu uso o adjetivo preciosa, né? Porque são notas preciosas. E são dois pilares, dois gigantescos textos, a introdução e a conclusão do Livro dos Espíritos. Já que estamos falando do Livro dos Espíritos, os outros livros também têm, mas é isso. Começando, ele começa esse texto aí designando palavras novas para novos conceitos, né? Aí duas observações interessantes. Primeiro, na Terra nós só construímos palavras, ou seja, são neologismos, né? Quando nós cunhamos, criamos as palavras, depois de acontecer uma coisa que demande ser nomeada. Porque nós não, por isso que os espíritos nos dizem que é muito difícil eles expressarem as realidades do plano espiritual, porque elas não encontram paralelo no nosso mundo. Então eles não têm palavras para dizer aquilo. E a outra questão é exatamente como ele começa, e André já leu aí, não é isso? Para designar coisas novas, não é isso, André? Sim, sim. São precisos termos novos. Você veja que ele está aí em sintonia, o que nos prova também que o Kardec era como um scholar, né?
um homem de cultura extremamente vasta em extensão e profundidade, ele dominava muitas áreas de conhecimento, além de muitas línguas, além do raciocínio filosófico, etc. Descobrimos e recentemente que ele é inventor, está lá na revista Cultura Espírita, na edição de março, inteiramente dedicada a isso, que é um furo de reportagem. Então, a linguística é uma ciência que foi criada no século XIX. E o Kardec começa aqui com um postulado da linguística. Né, para você ver as coisas que estão no subtexto da codificação, que são coisas extremamente ricas. Por isso que nós não podemos só ler, nós temos que estudar. Sim. E nós temos que reestudar, treestudar, tetraestudar, pentaestudar Kardec. Não é? Porque quanto mais você estuda, aí tem que estudar tudo do seu universo dele, né? Do universo dele, para você captar essas nuances e a confirmação de tudo que ele é, de tudo que ele fez e de tudo que ele já trouxe como bagagem, né? Porque um espírito antenado como ele, com a bagagem que ele já tinha, ele começa a introdução do Livro dos Espíritos dizendo isso, que é uma coisa da linguística, de uma ciência instituída na época dele, né? Você veja o grau de captação das as antenas, né, que ele tinha para pegar, filtrar isso e aplicar. Aplicar é o objetivo máximo, único, diríamos, do processo de aprendizagem. Para que você aprende uma coisa? Para aplicar. Sim. Não é isso? Por isso que quando muitas... Senão se torna um conhecimento inútil. Inútil. Né? E você esquece. É. Não é isso? Por isso que algumas disciplinas são detestadas pelos alunos, porque os professores não ensinam o que aquilo tem a ver, como é que aquilo se presta como ferramenta, como instrumento para fazer tal coisa, etc. Né? Mas vamos voltar lá, porque o Kardec também sabia matemática, e eu não sei nada de matemática. Não, mas essa questão que a Nádia levantou é interessante, que você vê o cuidado que Kardec teve de, já que eu estou trazendo toda uma nova ordem de ideias, embora não fossem novas, já estão presentes na humanidade todo o tempo, mas ele sistematizou e trouxe como ciência, né, com uma filosofia organizada com um método científico. Ele precisava ter o cuidado de não confundir com outras coisas. Né? Por isso esse Sim. cuidado dele de estabelecer, olha, o que nós vamos colocar aqui não é o que você acha que é. Espiritualismo é outra coisa, espiritismo é uma nova ciência, uma nova filosofia que nós estamos trazendo. Tem pontos de contato, mas tem pontos que não vai ter contato. Então é necessário isso. E uma coisa também que eu acho fabuloso de Kardec, que fica claro em toda a sua obra, mas principalmente no Viagem Espírita, era a visão que ele tinha para o espiritismo não colocar o espiritismo como uma religião estabelecida, porque a visão dele era que qualquer religião poderia se voltar para o espiritismo para ter uma base filosófica e conhecer da ciência da relação entre o mundo espiritual e o mundo físico. Né? E a partir do momento que você coloca como religião, você afasta as outras. E você vê nitidamente que Kardec tinha essa preocupação, porque para ele seria extremamente natural você ter grupos católicos estudando o Livro dos Médiuns, estudando o Livro dos Espíritos, você ter grupos evangélicos, budistas, hinduístas. Isso não tem problema algum, porque o conhecimento que ele trouxe, ele tentou ser o mais imparcial possível para analisar o fenômeno pelo que ele era, sem um preconceito, ideias preconcebidas que ele pudesse trazer. E isso realmente é algo que deve ser valorizado, porque é algo, eu acho que único na história da humanidade, que geralmente a nossa tendência é criar partidos, né? Você vê que se cria partidos, se cria divisões, e a visão que esse homem tinha era realmente de união, de trazer esse conhecimento para a humanidade como um todo. É, destacando isso, você veja, não podemos esquecer de mencionar e valorizar a coragem do Kardec. Né? Porque o movimento do espiritualismo tradicional na linhagem católica
tinha uma, né, muito bem-vinda também, uma reação ao materialismo vigente na época, mas que se autodenominou, e a gente estuda isso em filosofia, como tradicionalismo, com De Bonald e outros padres e nomes mesmo da teologia católica, mas eles refutavam, então, essas questões, não é, do... Tanto que houve o auto de fé de Barcelona, queimaram, sim, tudo em praça pública. Depois o bispo de Barcelona foi à mesa mediúnica, sim, e pediu perdão ao Kardec. Mas, enfim, o Kardec tem uma coragem de fazer isso que Fernando acabou de dizer, né? Sim. De falar dos temas próprios da religião, né? Que são temas próprios da teologia. Nós não somos uma filosofia que é uma religião. Nossa filosofia espiritualista é de efeitos religiosos, não é? Sim. E, nesse particular, o Kardec teve a coragem de tratar dos temas próprios da teologia sob um novo ângulo absolutamente inovador e, por isso, muito corajoso, porque aí ele enfrentou uma linha, né? Uma linha poderosa de reação. Se você analisar, ele enfrentou todo mundo, né? Porque enfrentou. O materialismo foi contra e os religiosos foram contra. Exatamente. Então, as duas forças, né, que sempre estiveram presentes na humanidade, hora uma, hora outra, exatamente, mais forte, os dois foram contra essa nova ciência, essa nova filosofia vigente, né? Aliás, na introdução ao livro dos Médiuns, ele faz também um primoroso estudo, um detalhamento, que ele chama de sistemas, né? Uhum. O sistema tal diz isso, mas não é. O sistema tal diz isso, mas não é. O sistema outro... Então, ele faz um levantamento dos... Ele compara, dos pontos, né? Exatamente, sim, dos pontos de vista, né? E para colocar a questão da doutrina espírita na sua verdadeira dimensão. Aqui pelo nosso Facebook, a Michelle Aparecida: peço oração por mim, que Jesus e os espíritos de luz providenciem um emprego para mim. A gente ora para você também, Maria Michelle Aparecida. E a Ciguerra, bom ver você, Fernando. Oi, Aci, um abraço. A Andréia Matos está assistindo, Joelson Teixeira, Márcio Dutra. Olá, amigos. Aqui é a Nina Monteiro. Que lindo, Nádia. Essas vozes que oram por nós, quanto amor, quanta confiança em nós. Precisamos retribuir com nossa evolução. É verdade, é verdade. Denise Lima, você conhece? Conheço, minha mentora encarnada. Um grande abraço para a Denise, estamos com saudade, Denise. Beijo. Estamos com saudade. Solidônia Alves mandando um olá. O Roger Dutra, adoro a Nádia. É a Obrigada, Denise Lima, querido, aqui, um beijo, mandando risos. Andréia Guimarães. Marta Sagui, estou na carona, Nádia. Tá bom, todos bem-vindos. José Neto, a Rita de Cássia, vocês são adoráveis. A Denise Lima, que eu adorando o tema. Nádia e André, um grande beijo. Para você também, obrigado. Denise. Obrigado. Pro Fernando não mandou não, né? Tá bom. Fernando não. Vai dar ao vivo. Mas aqui a Solidônia também, estou pegando a carona, Nádia. Estou aprendendo com vocês. Oba, pode, todos bem-vindos. Leda Lúcia também na carona. Oba. A Isolina Povil, lindas vibrações de amor. Já estou pegando essa carona. Aí, Nádia. O pessoal gostou da carona. Gostou da carona. Carona é bom. O Roger Dutra dizendo que é fã da Nádia. Nós também, Roger. Obrigada. Nós também. Obrigada. E a gente aqui tem um privilégio, que é beber dessa fonte aqui ao vivo e a cores. O Luiz Fernando, boa tarde, André Monteiro, já estou assistindo. Abraços fraternos para todos. Um abraço para você também, Luiz Felipe. A Vera Lúcia, muito bom. Sempre. Obrigado. Amamos. Amamos e agradecemos sempre. A Isolina está dizendo que a Nádia está arrasando. Obrigada, querida. A Neide Guimarães, tão bom ser ouvinte dessa rádio e usufruir desses ensinamentos. Que Deus os abençoe. Aí, Iaci, gosto muito de ver você falando, Fernando. Olha, Iaci, obrigado. A Rejane Rostetler. Um beijo para você, Tícia. Ela está aqui, obrigada, Nádia. Ela...
Ela é lá da Suíça também. Ai, Rejane, tá, um beijo, tô com saudade, querida. Um beijo para todo mundo aí. Estamos sendo ouvidos, a Rádio Rio de Janeiro, tá na por Suíça. Conta da tecnologia. Tá na Rejane, um beijo para todo mundo aí, querida. Rejane Araújo, Bia Bartola está assistindo, que é uma amiga da faculdade. Deixa eu dizer que a Rejane é a presidente da UCES, né? Rejane da Araújo? Rejane Hostetler. Ah, tá. Ela é a presidente da UCES, que é a FEB da Suíça. Muito bom. Aqui a Bia Bartolo, o COI, Jesus Gonçalves, está assistindo aqui também, sendo representado aqui pelo Fernando, Marta Sagui, Valdec Boaventura, Heloísa Helena, Luiz Renato, Isolina Povil, parabéns, Fernando, gostei muito de suas colocações, um abraço a André Monteiro, na direção do programa. Abraços a todos, queridos irmãos. Um abraço para você também, Isolina. Um grande, sinta-se abraçada e mesmo à distância. Aqui a Valdec de Realengo, maravilhoso tema. Aqui o Rodrigo Gonzalez está assistindo, Rita Paz Leme, Marcelo Ramos, a Heloísa Helena, Nádia e Fernando, muito bem nas colocações. E o André Monteiro conduz muito bem a direção. Um abraço para você também, Heloísa, obrigado aí pelas suas colocações. A Rita Paz Leme, enfim, muitas participações aqui, Lu Barbosa, a Leda Lúcia, e nós mandando um abraço aqui para todos que estão participando, Soninha Bispo, Valmir Damasceno, aqui a Daniele Batista. Nádia, você é uma bênção, amo te ouvir. Ai, meu Deus, obrigada. Daniele Batista de Valência, Espanha. Opa, de Valência? Muchas gracias. É o mundo todo aqui. É o mundo todo aqui. Tereza Vieira, Elaine Alves, a Elaine Alves, que salvo engano a Elaine lá do Bezerra de Menezes de Cascadura. E aqui a Tereza Vieira, nossa gratidão a Kardec, espírito iluminado, isso, que aceitou uma missão e a executou de forma magistral. E aí eu queria, até que nós já estamos chegando ao final, aproveitar essa colocação aqui da Tereza, passar a palavra para os debatedores para comentar essa colocação sobre a gratidão a Kardec. Também a gente vai mandar um abraço especial para o nosso Moisés Santos, que hoje não pôde estar aqui. Ele estava em uma missão acompanhando o paizinho dele em um procedimento médico. Então a gente manda aqui um abraço e as nossas vibrações para o Moisés Santos, debatedor. E para o pai dele. E principalmente para o pai dele, né? E, Nádia, as suas colocações, até em cima disso aqui que a Tereza colocou, nossa gratidão a Kardec. Pois é, você sabe que a gratidão é a panagem dos espíritos superiores, não é? Nós, por enquanto, estamos treinando o exercício da gratidão e o Kardec é esse monumento humano e espiritual que facilita muito o nosso exercício de sermos gratos. Basta conhecermos não só o trabalho dele, mas a vida dele, o perfil dele como espírito encarnado, que é muito maior do que apenas um homem encarnado, não é isso? A estrutura intelecto-moral, a capacidade de amor à humanidade desse espírito, que foi aceito por Jesus e talvez... Para mim não é talvez não, eu digo talvez só por uma questão de cuidado, né? Porque eu acho que jamais na história da humanidade repousou sobre humanos ombros uma tarefa de tal envergadura qual a codificação, que é a consubstanciação da promessa de Jesus à humanidade, né? Perfeito. Se me amais, não é isso? Rogarei ao Pai que vos envie um outro consolador. E um espírito capaz de dar corpo, não é isso? Consubstanciar a promessa de Jesus à humanidade, tem que ser um espírito cuja altura intelecto-moral nos escapa. E em pouco tempo, né? Em se pouco analisar, tempo. Foram 15 anos assim. Exatamente, exatamente. Aliás, o pouco tempo é próprio dos espíritos superiores, né? Eles realizam muito em pouco tempo. Com certeza. Fernando. A melhor forma de nós sermos gratos, não só a Kardec, mas a esse imenso exército que trabalha para Jesus e para a espiritualidade superior, é estudando as suas obras, né? Valorizando o esforço que esses espíritos fizeram para trazer essas informações para nós. Então estudem Kardec, e quando vocês acharem que tem que estudar outra coisa, vão lá e estudem Kardec mais uma vez. Lembrando que o Divaldo, uma vez... em suas
Confabulações. Confabulações. Obrigado, Nádia. Com a Joana de Anjos, ele diz, ó, já li 7 vezes o Evangelho, o Livro dos Espíritos, eu não me lembro qual era a obra. Era o livro. Era o livro, né? Aí ela disse assim, ó, agora estude, né? Agora estude. Então, amigo ouvinte, não deixe de votar em nossas redes sociais sobre o tema da próxima semana, o Lei do Trabalho, o Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho. Nós chegamos ao final do nosso programa Debate na Rio, agradecendo a todas as participações que tivemos aqui pelo WhatsApp, pelas nossas redes sociais, desejando a todos muita paz em seus corações e até a próxima semana, se Deus quiser. Debate na Rio. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.